Bom dia. Estão me ouvindo? Bom dia, gente. Estão me ouvindo bem? Sim ou não? Sim, eu tô te ouvindo, tia. Tá bom. Vamos pegar aí. Gente. Essa aula de agora seria do professor Caio, não é isso? Mas então, ele está impossibilitado de trabalhar e o Danilo me pediu que cobrisse a aula dele. Então, nós Sim, vamos fazer peraí. o seguinte hoje. Eu vou acabar falando aqui alguma coisa, é porque. O quê, Felipe? Ei, gente, vamos ver. Good morning! Good morning, Rafinha. Tá escutando? Felipe, fala. Felipe, quer falar o quê, Felipe? Ele está escutando. E aí, achei que ele quisesse falar alguma coisa. Meus amores, então, como eu havia dito, o professor Caio está impossibilitado de trabalhar essa primeira aula com vocês, então o Danilo me pediu que cobrisse a aula dele. Então hoje nós vamos fazer o seguinte. Hoje nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos trabalhar essa primeira aula até 8h40. Aí a gente para. Aí vocês descansam 20 minutinhos e a gente retorna às 9. Tá bom? A gente dá um descanso e depois a gente retorna às 9 com a minha aula, com o horário das 9, que seria a minha aula mesmo. Tá legal? Então tá. Então, daqui a pouquinho a tia Andressa faz a chamada. Tá? Magazine 5. Page 6, 7. Magazine 5, page 6, 7. Right? Ok? Deixa eu ver quantos participantes tem na aula. 12 participantes. Doze, 13 participantes. E então, Magazine 5. Seu microfone tá meio bugado. O meu? Não, do Felipe que ele tá testando. Ah, tá. Então tá. Magazine 5, 6, 7. And then, worksheet day 92. Right? My first question in the beginning of the class is: What are the most concerned age groups about fashion, guys? Did you understand my question? Yeah. I will repeat. What are the most concerned age groups about fashion? Do you understand concerned? Preocupado? Yeah. So, what are the most concerned age groups, okay? Age groups, grupos de idade, about fashion? Acho que Adults. pessoas com 40 Teenagers. anos ou mais. We Ou have. até 35. We have children, right? We have teenagers. And we have adults. In your opinion, what are the most concerned age groups about fashion? I think adults. Adults? Why, Rafa? Because it's like kids, If you they want. don't choose their clothes. Teenagers, they like don't care about nothing, just go. And adults, like my mom, she always she is going to
another place. Maybe she's dressed like normal clothes, but she... Como é que fala arrumar? Como é que fala o quê, Rafinha? Se arrumar. To dress, tanto se vestir, to dress. Yeah, to... she dress, she put makeup, and like, I don't do that, so I think adults are more concerned. I think teenagers don't matter about how they dress up, right? Teenagers. But I agree with you. Adults can be the most concerned age groups about fashion. I agree with you. I want another opinion. Gente, só tô vendo a Rafinha Só estou vendo a Rafinha com a câmera ligada. Cadê o restante da turma? Ô, Tite, eu tô escovando os dentes que eu acabei de acordar. Acordei atrasado. Tá bom, Arthur. E aí, galera? Hã? Ninguém tem mais opinião. Quais são? Vou falar em português agora, então, hein? A Rafinha já deu a opinião dela. Quais são os grupos de idade, assim, que são mais preocupados com moda? Que são mais preocupados em se vestir? Os jovens. Ah, o Enzo já tem uma opinião diferente. O Enzo já acha que são os jovens. Por quê? Porque geralmente... Ah, é porque eu acho que as pessoas mais jovens se importam mais com a opinião dos outros. Mas é algumas, assim. A grande maioria tem pessoas que não sabem. Ah, então você acha que... Teacher, eu acho que, tipo, olhando as duas opiniões, dá pra ver que, tipo... As perspectivas que cada um tem são diferentes, porque, na minha opinião, depende muito, por exemplo, de pessoa para pessoa. Igual a Rafa falou em relação à mãe dela. Uhum. Aí o Enzo, por exemplo, falou em relação à realidade dele, ele acha que são mais os jovens que ligam, entendeu? É. Então, acho que depende da perspectiva. É, quando a pessoa se baseia nela mesma, ou na vida que ela tem, nas pessoas com quem ela convive, aí gera a opinião que ela vai ter sobre alguma coisa. Não é isso? Ó, a Vivi está compartilhando aqui comigo uma opinião e eu gostaria de ler para vocês. Ela disse assim, adultos e adolescentes, ela acha que são os dois ao mesmo tempo. Adultos porque eles precisam encontrar um trabalho e parecerem bem. E adolescentes porque eles, às vezes, estão preocupados com o que os outros acham sobre eles. Concordo. Não, Enzo? Eu concordo. Ah, sim, eu também concordo ao mesmo tempo aqui com a Vivi, porque ela disse que ela, cada um, eu entendi assim, que cada um tem a sua preocupação, né, na verdade. Se a gente for fazer um resumão assim, eu acho que a preocupação vem dos dois, assim. Mas eu posso falar quais não se importam nem um pouquinho com moda. Idoso, porque idoso é idoso, né? É isso que eu ia perguntar. E os idosos, né? É tipo assim, vive minha vida, não quero mais saber, não. Os idosos, criança não escolhe nem tem mais o que se importar. É. Tipo, já vivi tudo isso, pra que eu vou pensar com qual meio que eu vou sair? Pois é, igual o meu avô, sempre que ele vai andar, ele anda por aí com chapéu de com boné de caminhoneiro, meia, chinelo. Mas vocês não acham? Não tá véio. Nem aí, vai andando por aí com calça de pijama, ele não se importa não. Idoso mas é olha assim só, mesmo. Vocês não acham que possam existir idosos vaidosos? É, existe, bem pouquinho. Meu pai era extremamente vaidoso e se recusava a sair de casa se não colocasse uma roupa muito bem passada, um perfume bem bacana. Meu avô também é meio vaidoso, porque tipo pois assim, é. ele pinta o cabelo e se porta muito com o cabelo dele. Pois é, então, você se baseia pelo seu avô e eu tô me baseando pelo meu pai. Nossa, minha avó também. Nossa, sua avó ela é faz muito um... Só arrasa.
Sua avó Rava. Então, a gente acho que tem acho que um pouquinho de cada grupo desses aí tem a sua preocupação, certo, filhos? Ok. Let's talk about clothes now. What do these groups usually wear? For example, what do the teenagers usually wear, guys? It depends on many things. What do these groups usually Can wear? you repeat, teacher? É que eu tava contando um negócio na cozinha. Sem problema. Acho que E aí, gente? O que que esses grupos vestem geralmente? Adolescente, eu acho que o quê? Curte uma calça jeans, uma adolescente gosta camiseta. de roupa larga. Roupa, uma roupinha mais larga, né? Depende Depende. também. Mas depende muito da Sempre pessoa. depende, né? É, depende Depende de também qual disso. das personalidades que o adolescente quer usar É, naquele dia. exatamente. É verdade. isso das pessoas que são muito influenciadas no que tá na moda, né? Também. É verdade. E uma outra pergunta que a Tia Andressa precisa fazer para vocês é: agora é uma pergunta importante e uma pergunta que eu quero a opinião de muitas pessoas da sala. What kind of image do they want to project by doing so? Que tipo de imagem eles querem projetar se vestindo assim? Se vestindo de De algum estar com nível, de determinada forma. Por exemplo, se vocês acham que um adolescente que se veste todo assim, largadão, todo de acordo com o que ele gosta, pode representar o estilo dele, a personalidade? sim. Sim, acho que é que todo mundo acha é que quando a gente quer, tipo, vestir alguma coisa, é para expressar a nossa personalidade acima de tudo. É claro que, tipo, tem alguns lugares que a gente, pelo senso comum, precisa ir de algum jeito. Por exemplo, eu não posso ir para a escola com a roupa que eu gosto, eu tenho que ir de uniforme. Ou, por Claro. exemplo, eu não posso ir em alguma coisa muito formal com uma roupa que eu uso no dia a dia, short, cropped e Verdade. pronto, não pode, entendeu? É, o senso comum é uma coisa que precisava estar em todo mundo, sim. Mas às vezes eu acho que algumas pessoas não têm noção, não têm senso, né? Então. Ah, Titi, eu não sei, tipo assim, eu acho que o senso comum bate muito de frente com a moda. Porque, por exemplo, às vezes as pessoas não podem estar na moda em alguns lugares porque a maior parte das pessoas julgariam elas e falariam que elas estão estranhas ou alguma coisa do tipo, entendeu? Sim. Eu tava Concordo com vendo você. um negócio que era tipo, o que não fazer numa entrevista de emprego, né? Aí a primeira coisa que tava falando é, tipo, não usar roupa muito É colorida, usar roupa verdade. que tá na moda. É verdade. Porque, na maioria das vezes, as empresas são mais conservadoras e o que tá na moda pode acabar dando uma impressão errada. Então, a semana passada eu estava conversando com a minha mãe e apareceu assim na televisão um rapaz assim, com um cabelinho assim, sabe? Black Power. Vocês entendem? Black Power, todo armadão assim. E ele estava indo em busca de emprego. Aí mamãe perguntou assim, mas será que alguém, talvez ela tenha sido até preconceituosa, né? Mas ela perguntou assim, será que alguém daria emprego tal a um rapaz assim, com cabelo todo modernão assim? Eu falei assim, mãe, depende do dono do estabelecimento. Por exemplo, se eu fosse dona de uma agência de moda, eu daria. Vocês entendem isso que a Tiandê está falando? Se eu Sim, fosse. depende do jeito que o patrão pensa, né? Se for uma Depende do pessoa jeito meio. que o patrão pensa, assim. Né? É. De repente, ele é um cara que super produz o serviço, né? E a maneira pela qual ele se veste não influencia em absolutamente nada. É, tipo, teacher, acho que isso acaba sendo um pouquinho de um preconceito estrutural, né? Mas, É, tipo. eu acho que isso é mais questão de preconceito do que pela moda, porque, por exemplo, o cabelo Black Power tem toda uma história, Por toda uma exemplo, vamos pensar assim, se esse rapaz fosse a um hospital, pediu emprego assim de recepcionista e tal.
Vocês, como donos de um hospital ou como diretores de um hospital, encarregados de recrutar pessoas, vocês dariam emprego a ele? Tia, fica muito difícil para eu analisar. Quem é ele? A... Quem? Fica muito difícil de eu analisar o que uma pessoa faria para contratar, porque as pessoas que hoje em dia contratam são muito diferentes de mim. Eu contrataria sem olhar pro cabelo dele, sem olhar para nada. É, eu só olharia as capacidades dele. Eu também dele. Contrataria, porque seria até racismo você não contratar só por causa do cabelo de uma pessoa. Igual outras pessoas que têm trança na Gol. Só que o problema... Pode falar, peraí. Pode falar, Bárbara, já falei. Não, Lulu, fala de novo. Você falou muito baixinho. Fala aí. Ah, eu disse que, é, tipo assim, eu contrataria, porque não tem é, uma razão para não contratar, né? Se é uma pessoa que faz um serviço bom, só que tem muita gente, a maioria das pessoas iriam pensar mal, só que se ele faz um trabalho realmente bom, não tem por que não contratar. Mas você, então, pensaria no que o outro poderia pensar, né, Lu? Sim, mas tipo assim, um monte de gente ia pensar, talvez mal e tal, só que não tem porquê não contratar, igual eu falei, entendeu? Uhum. Pra mim fica até difícil de entender a mente das pessoas que não contratariam ele, porque pra mim é tão simples. É, não faz sentido não contratar só por causa do cabelo. Gente, é porque eu acho que, tipo, isso de não ter preconceito com as pessoas e de não querer, tipo, é, pensar muito no que os outros vão pensar, é muito da nossa geração, sabe? E pouco é da geração das pessoas que contratam. É tipo, verdade. Existem graças até hoje algumas pessoas influenciadas. Né? É. É verdade. É, mas você estava falando, Bárbara, que as pessoas influenciadas... Pelos pais, né? Eu acho que quem contrata não tem a mente de vocês. É exatamente o que a Bárbara falou aí. Quem é o responsável por contratar, acho que muitas vezes não pensa assim. Ele tem um outro olhar, assim, sabe? Mas eu contrataria se eu tivesse um salão de beleza, eu contrataria. Eu contrataria se eu tivesse uma loja de roupas, eu contrataria. Aí, mas a Tia Andressa, a ideia que eu dei foi um hospital, assim, uma recepção de um hospital, por exemplo. Contrataria. É, tudo depende contrataria. Da capacidade da pessoa. É, tipo, tem que contratar pela... Eu acho que ligado ao cabelo não tem muito... É. Tem muito igual, valor. Sei lá, não contratarem uma pessoa porque tem aquelas tranças, acho que é na Goa que eles falam. Ou eu chamo de tem dread. Dreadlock. Eu acho que não faz muito sentido não contratar. Enfim, ok. Guys, what does the title of this lesson mean? What does the title of this lesson mean? É, aparência, pode dizer aparência boa e se sentindo bem. Isso aí, né? Parecendo, aparência boa e se sentindo bem, parecendo bem e se sentindo bem. Ok. Try to find in these paragraphs, try to find in these paragraphs what fashion can say about people. Do you understand what fashion can say? O que a moda pode dizer sobre as pessoas? Huh? Let's debate about it. Try to find, guys. What does the fashion can say about people? Hmm? A moda pode dizer o que sobre as pessoas? O que vocês acham disso? A moda pode... Vocês encontraram logo no primeiro parágrafo, vocês encontraram algo do tipo a moda permite que cada pessoa apresente seu gosto e estilo? Sim. Vocês acham que a moda pode dizer isso, gente? Ela pode projetar isso? Ela pode projetar o gosto da pessoa e também o próprio estilo dela? Sim. Sim? Tá. Eu acho que a própria moda, a intenção é essa. Você mostrar como você se sente. É verdade. Você expressar. Eu acho que a moda,
A moda existe muito para isso, sim. A moda por si já fala alguma coisa sobre as pessoas. Por isso que a pergunta de Andressa foi: what fashion can say, né, about people? Que a moda pode dizer sobre as pessoas. Vocês conseguem localizar ainda nesses parágrafos que a Andressa diz? Vocês conseguem localizar algo do tipo, ela pode também ser uma maneira de dizer algo sobre o estilo de vida e sobre a crença de alguém? Sobre as crenças de alguém? Vocês localizaram? Sim. Ok. Meus amores, então agora a gente não vai ficar lendo o texto fica muito cansativo, tá? Now, worksheet day 92, please. Worksheet day 92. Ok? Worksheet day 92. Ok, guys? Okay. This worksheet, you don't have to write. This worksheet is only to debate, right? Activity number one. Give your opinion about the image using the following expression. For example, what is your opinion about the first picture? Perdão, tia, você tá na 6 e 7? Não, eu já pedi para ver o worksheet 92. 92. Huh? What is your opinion about the first picture, guys? About the first picture? This guy is exercising. Yeah, is exercising in a beautiful place. Okay. What about the second picture? Next. Beside this one. Mariana. Se fosse eu estaria assim, sei lá, indo para algum lugar, ou então só indo andar de skate mesmo. Yeah. Não sei. Eu nem tinha reparado o skate nela, gente, para falar a verdade. Eu achei que ela estivesse andando aí na calçada normalmente, mas eu não tinha reparado que ela tá de skate. E vocês acham que essa segunda imagem representa o estilo de vida dessa moça? Sim. O fato dela estar de skate mostra que ela gosta de se exercitar, né? E as roupas dela, ela parece uma pessoa mais, assim, light, vamos dizer. Light, eu não sei como expressar. Sem se importar muito com as coisas que os outros pensam. Os skatistas, sim. Os skatistas têm seu estilo próprio? Alguém aí é skatista? Alguém aí do meu nono ano é skatista? Eu acho que Mariana tem um skate. Qual Mariana? Mariana Marim? Mariana Marim. Mas só porque skate é skatista. Ah, é? Eu não sou skatista, mas eu ando de skate. Não, não é o de quatro rodas, mas... Não sei nem andar a pé, não sei. Eu também não. Ai, cair do skate, eu morri. Eu acho engraçado, gente, porque, tipo assim, o skatista ou o surfista, ele tem um estilo muito próprio. É muito engraçado. Tipo, todo mundo que anda de skate é de uma maneira... Uhum. É verdade. Aqui debaixo de casa eles passam assim, em bando, assim, aqui na calça. Principalmente quando. Normalmente é um All-Star, um Vans no pé, né? Uma, Vans uma blusa é marca mais esfolgada. É, eu acho então, Vans nossa, é marca feita por skatista. Vans é marca feita de skatista. Ah, é? É pra skatista. Ah, é? Uhum. Ai, meu Deus, depois, agora faz todo sentido. Agora minha vida foi uma mentira. Nossa, vou chorar. Eu achei que Vans era só uma marca de roupa. Não, aquele meu tênis tá... é da Vans. Ai, meu Deus. Vamos lá, então. Acho super fofinho, porque o tênis é pequenininho pra cabeça da tia. 33, né? Okay. É muito fofo. Deixa a tia Andressa fazer uma chamada agora, rapidamente. Acho que a tia tem que comprar aquelas linhas mãe e filha, sabe? Pra ter do pé meu dela. Deus. E a minha mãe também calça o mesmo número.
Eu calço o mesmo número que minha mãe e que minha tia. Então, a gente... Ah, quando... Ai, a minha mãe, a gente tem um pezão e é pequenininha. Aqui a gente troca sapato pra caramba. Aqui exatamente. Eu, minha filha, minha mãe, minhas irmãs. Enfim. Meus filhos, atenção à chamada pro meu nono ano A, tá? Ana Clara tá aí? Ana Clara? Não. Nossa, Ana Clara, quase não falta. Arthur? Presente. Bárbara? Presente. Bia? Presente. Caio? Presente. Daniel? Presente. Enzo? Enzo? Tô aqui. Gabriel? Ô, Gabriel, tá aí, rapaz? Não? Lara? Larissa? Lala, tá aí, não? Ah, a Ana Clara tá dizendo que tá no computador da mãe e o áudio não tá funcionando. Porque às vezes eu não olho pro chat, Ana. Desculpa, tá? Pronto. Então, gente, Larissa não tá aí também, não, né? Letícia? Lelê tá aí? Lelê tá faltando, hein? Muitas faltas ela tem. Luísa? Presente. Duda? Duda? Também não. Melissa tá aí. Mel? Cadê você, Mel? Tá. Pedro? Pedro? Tá aí não, Pedro? Pedro e Vitor Augusto. Vitor Augusto? Não. Atenção, nono B. Nono B. Nós temos Ana Luísa. Teacher. Oi. Oi. Eu tô aqui, mas é porque aconteceu o seguinte. Pera. Diga, Lala. Acho que ela vai escrever. Ela vai escrever? Tá bom, então. Deixa eu tirar só a falta dela aqui. Enquanto a Larissa escreve alguma coisa, eu vou continuando a chamada no nome B, tá? Bia tá aí? Bia? Oi, Tite. Bia? Oi. Ô, Bia. Ela falou, tia, só que ela falou baixo. Baixinho? Desculpa, Bia, não ouvi não. Peraí, Ana Luísa, tá aí, gente? Ah, oi, Tite. Ah, ok. Larissa, o que que é ela lá? O galo tá atrapalhando? Deus me livre e guarde, que medo que eu tenho disso. Ah, então nossa, até aí o galo que tá. Deus já atrapalhava a vida do Digão. Tá bom, Lala. Ah, tá bom, tá justificado, tá? Dalton, tá aí o Dalton? Isso, Dalton. Danilo, tá aí? Danilo? Voltou. Acho que voltou. Danilo? Não? Davi Colodete? Presente. Davi Mafra? Não. Elisa? Presente. Felipe? Presente. João Pedro Chile? Presente. João Campana? Oi. Julinha Chaim tá aí. Kaique tá aí? Kaique? Não. Luísa? Luísa Guerra? Não. Luísa Grilo? Aqui. Duda Ramos? Presente. Malu? Malu? Ô, Malu?
Não? Mari? Presente. E Rafa Turi? Oi. Rafinha? Ricardo? Oi. Ricardo? Vitória? Presente. Vitinho? Vitinho? Não? E Naná? Aqui. Tá. Ô, Pedro, eu vou tirar aqui, tá? A sua falta. Beleza. Pronto, gente. Agora, what about this, the third picture, guys? These students together. Coleguinhas indo para a faculdade. Coleguinhas indo para a faculdade? Vocês acham mesmo que acho que, faculdade, que eles estão indo para o ensino eles médio. Eles usam esse tipo de roupa? De uniforme? A faculdade não, eu... não tem uniforme. É uma ONG. Eu diria que a gente só conseguiu identificar que eles são estudantes não só pelos livros, mas também pela roupa uniformizada. Tá. Mas acho que não são estudantes universitários. Tá? São universitantes de colegial, assim, normal, igual vocês. Gente, a próxima imagem. The next picture. What is your opinion? Uma garota opinion? Aguardando promoção no... maybe. Maybe. Porque ela tá com cartão de crédito. Durante a Black Friday, ela está esperando... Gente, como que chama essa imagem? Como é que chama esse grupo aqui, ó? Japanese. Elas parecem ser japonês. Players, não. Uma nacionalidade, mas como é que chama essa... Yellow. Alternativa. Alternativa? Mas eles têm um nome, não, gente? Yellow. Yellow. Aonde? Amarelo? Eu não sei, eu não tô vendo a imagem, gente, desculpa. Aqui, Naná, ó. Dá pra ver? Não, dá, acho que na Rafinha aí dá pra ver melhor. Dá sim. Acho que são japoneses que se vestem. Não é cosplay. Como é que chama isso, gente? É, moda alternativa. Moda alternativa? Ai, fofinho. Ok. Parece um bonequinho de porcelana. É, mais ou menos isso. E a última imagem? Qual é a opinião de vocês sobre a última imagem? Tem dois caras assim num bar conversando. Hã? Hipsters. Hã? Não entendi, Rafinha. Hipsters. Ah, sim. Ok. Now, guys, turn the page. Turn your page, please. Essa worksheet é só para debater, não é para escrever nada. A segunda também, tô vendo? Use the phrase from the previous activity and discuss the following questions. Aí a primeira pergunta é assim, por que que as pessoas escolheram usar aquelas roupas nas imagens? Por que, gente? Aí vocês podem usar essas expressões que vieram lá na atividade 1. Então, na verdade, vocês vão ficar virando e voltando a página toda hora pra gente fazer essa 2 aí, tá? Vocês acham que elas se vestiram assim para se destacar no grupo? I think they wore this because they like. É por causa da coisa que elas estão fazendo, tipo, vai, sei lá, praticar atividade física, aí tem uma roupa específica, vai andar de skate, aí já é o estilo deles. Porque olha só, Eu tenho aí 5 sugestões. Vocês acham que essas pessoas se vestiram assim para se destacar, para aparecer, para se misturar com as pessoas? Para mostrar que elas pertencem a um certo grupo? Ou para mostrar o estilo de vida? Eu acho que aquelas japonesas lá... Acho que essa aí é bom. Mas tem outras coisas. Eu acho que aquelas japonesas lá embaixo, vestidas assim de bonequinhas, elas queriam sim mostrar que elas pertencem a um determinado grupo. Certo, gente? É um estilo de vida. Elas se vestiram assim. Vou pesquisar no Google qual é o nome. Hã?
Vocês acham que elas não tinham, não tiveram escolhas? Né? Se vocês acham que elas se vestiram assim para fazer algo, tem que fazer alguma coisa, para mostrar que são divertidas, criativas ou rebeldes? Ou para ser influenciada, por ter sido influenciada pela música, jogos ou filmes? São essas ideias aí que eu quero que vocês me respondam. Essas pessoas se vestiram assim, para quê? Alguém aí, vocês acham, que se vestiu dessa forma, por exemplo, por ter sido influenciada por música, jogos e filmes? Qual dessas imagens? Sei lá, acho que sim. Alguém aí, vocês acham, que se vestiu para dizer, para mostrar que elas são rebeldes? Por que ela seria rebelde em vestir alguma coisa? Eu tô perdido. É. Acho que tá se referindo à segunda imagem. Não. Sei lá. Não, mas olha, eu não acho aquilo nada rebelde. Eu tô dando a ideia e vocês vão me dizer qual, por exemplo, por que que... Vocês vão me dizer qual dessas imagens estariam representando o que a Tiandê está falando. Eu acho que são, tipo, as japonesas, porque lá no Japão todo mundo tem que usar cor escura. Isso não é um cosplay, fechada. Eu acho que isso é um cosplay. Eu acho que é cosplay. Eu pesquisei no Google, eu pesquisei estilo de roupa japonesa e parece bonequinha e apareceu Lolita Fashion. Ah, então. Apareceu algo desse tipo aí que a gente tem aí, Rafi? Apareceu. Ah, tenho quase certeza que isso é um cosplay. Cosplay, né? Eu pensei também na hora que eu vi. Ok. Alguém aí se vestiu assim para mostrar que foi influenciada pela música? Por filme? Não? Alguém aí se vestiu assim para mostrar que é rebelde? Acho que eles estão querendo se referir à segunda imagem da garota no skate. Aí, né? Eu não acho a roupa dela nem um pouco rebelde. É o estilo deles. É estilo dela, para mostrar, não de repente rebeldia, mas para mostrar um estilo, né? Para mostrar um estilo. Ok. Agora, seguinte, ó, cheguem lá na 3, na atividade 3, tá? Eu acho, Lala, também. A Lala tá me dizendo aqui que varia muito de pessoa para pessoa, é verdade. Leia as frases a seguir e discuta, discorda com elas, tá? Letra A. Então, quem concorda vai levantar a mãozinha sim. Quem não concorda, não levanta a mãozinha não, tá bom? Pode levantar a mãozinha na tela, a mãozinha azul que aparece aí, tá bom? Primeira frase. As pessoas deveriam ser permitidas a ter cabelo colorido, usar maquiagem e joias, não importa onde elas estejam. Um concordando, só Enzo e Melissa concordando, Bia também, Ana Beatriz também, Arthur, Bárbara, ok, Luiz. Eu não sei onde levanta a mão. Vitória. É no maisinho. Aperta nos participantes e aí vai ter... Ok. Ai, achei. Beleza, então. Achei que poucas pessoas concordaram, hein? Naná também. Vamos à segunda frase. Levantou na câmera. Olha só essa segunda frase, hein? Existem roupas de homens e roupas de mulheres. Ah, e não sei quem levantar. Ó, são claramente coisas separadas. Quem concorda? Ei, tipo, que mulheres... Qual é? É aquele negócio de meninas se dão rosa e usam vestido. É isso não, velho, pelo amor de Deus. Ele concordou. Tá com a mãozinha levantada, né, Enzo? Deixa eu ver mais acho aqui. Que ele... Professora, eu vou na loja e compro blusa de homem pra me usar, porque é blusa larga, eu uso blusa de homem. É, blusa feminina é muito apertada e é muito... Então vocês acham que... É igual roupa de frio, na sessão feminina não esquenta nada. Exatamente, os meus boletões é tudo masculino. Não existe isso, roupa de homem e roupa de mulher. Talvez no século XIX existisse, né? Mas hoje em dia... No século XIX, no XXI, eu acho que não existe.
Ah, eu sabia que eu ia. O Arthur tá concordando, né, Arthur? Olha aqui, meus filhos, são 8h40. Então, vocês vão dar um descanso até 9 horas. Tá bom? E depois a gente retoma. Tá legal? Eu acho que não existe roupa de mulher. Não tem escocês? Por exemplo, tem gente que diz que sai a coisa de mulher, mas tem um negócio de escocês lá. Tem uma saia, entendeu? Tradicional escocês, eles usam saia, os homens. Tem alguns homens que curtem usar saia, já vi, já. Ok, então daqui sim, a pouco... Sim, e aqui no Brasil, lembra de uma época que, tipo, tinha um monte de artista usando um tipo de saia que tava na moda? Sim, lembro, sim. Lembro. Não, não lembro. Mas não é mini saia, não, é saia que vai lá na canela, tá? Né? Eu acho que não tem problema. Ok, então 9 horas a gente volta e retoma com esse assunto e a gente vai começar mais uma lição daqui a pouco, tá bom? Ok, teacher. Beijo. All right. Bye, galera. Bye, bye. Não... Ué, mas é pra sair da sala e voltar? Eu achava que era 9 horas. Só pra desligar a câmera e... Ah, tá. Então até 9. Thank you.
Pronto. Vamos lá. Próxima frase. Vocês vão levantar a mãozinha assim, se vocês concordam ou não, tá? Uniformes são sem sentido, tá? Eles matam a criatividade de qualquer um. Não acho sem sentido. Ah, uniforme? É, uniforme. Eu gosto de uniforme. Eu não gosto de uniforme, mas ele é importante. Principalmente em viagem de escola, uma vez quase eu me perdi. Eu só não me perdi por causa do negócio da escola. Pois é. Roupa da escola. Eu não teria a capacidade de usar uma roupa diferente todo dia. Ai, por isso, uniforme é muito melhor. Capacidade. Uniforme, gente, você já acorda sabendo o que você vai vestir, né? Eu tenho, assim, eu sou 8 ou 80. Ou eu uso a mesma roupa toda hora, ou fico trocando. É muito difícil. Ai, o negócio de ficar trocando de roupa assim. Hã? Eu fico o dia todo com uma roupa. Ai, eu acho que eu fico o dia todo de pijama, e depois de noite eu tomo banho e boto ele de novo. Bia, mas vamos trocar o pijama, né, Bia? Minha mãe vive brigando comigo, tá? Pois é, dona Bia. Tem que trocar o pijama também. E aí, essas são... Somente a Bia, a Naná e o Enzo vão dar opinião sobre essa frase. Oi, sabe Bia? Uma roupa que eu amo? É a roupa da escola. Nossa, aquela calça de tactel e aquela blusa solta é perfeita. Nossa, a calça de tactel é tudo, velho. É confortável, gente? Eu tô usando. Eu tô usando na quarentena a calça de tactel de tão boa. Às vezes eu uso também, porque a minha do ano passado tá boazinha. Aí eu uso. É confortável, então? Aquela calça de tactel? É perfeita, gente. Perfeita. É, né? Pois é. E a letra D, a frase D diz assim, filhos. É importante ficar atualizado com a última moda. É, de outra forma, você terá que parar de vestir coisas que são, na verdade, não legais. É o quê? A coisa? A frase é. É importante ficar atualizado com a moda. É importante ficar atualizado com a moda. De outra forma... Por outro lado, né, você terá que parar de vestir as coisas que não são legais. Que não estão na moda, no caso? É. Eu acho que não concordo, não, Titi. É que Titi, eu cheguei agora. Eu tava no link errado. Eu achei que eu tava... Eu e Júlia. É, Bárbara, Julinha e Bárbara, ó. É importante ficar atualizado com a última moda. De outra forma, por outro lado, você terá que parar de vestir coisas que são, na verdade, que não são legais. Eu não concordo, não, porque eu tenho um monte de roupa e eu uso. As roupas que não estão mais na moda, eu uso. Uhum. Fiquei perdido com essa pergunta. Vocês acham que é importante ficar atualizado com a última moda? Sim. Não. Não necessariamente. Não. Depende do trabalho que você tem ou o que você tem que fazer sobre isso. Ok. Eu não acho que seja necessário seguir a moda, porque a moda passa, tudo é passageiro, entendeu? É, eu não acho que a gente tenha que seguir a moda, a gente faz o que a gente vai entender da vida. Menos a rainha da Inglaterra. Letra E. Ela faz a moda dela. As pessoas deveriam se apresentar de acordo com o meio ambiente, assim, com o meio. Por exemplo, no trabalho deveriam usar roupas formais. Isso é óbvio, eu acho. É. Eu também acho. Eu não posso ir para o meu trabalho, eu não posso ir para a escola com um bermudinho, acho que chinelinho, eu acho. São requer um estilo. É, requer que estejamos, pelo menos, de acordo, né? Com o meio. Beleza? Filhos, agora, deixem a worksheet de lado. Podem deixar o worksheet de ladinho aí, que nós vamos usar daqui a pouquinho novamente. E
Vamos começar uma nova lição muito legal. Eu adorei. Take your magazine 5 again and open your magazine 5 on page 8-9. Ok? Page 8-9. Ok? Turn the page. Ok, guys? Did you turn? Fashion in Africa. Eu acho as roupas, nossa, eu acho as roupas tão, as estampas tão lindas, tão top. Top, né? Adorei essa lição também. Ok. What comes to your mind? What comes to your mind when you think about fashion in Africa? What comes to your mind when you think about fashion in Africa? Color. Yeah? What comes to your mind? O que, que vem à mente de vocês quando vocês pensam em moda e África ao mesmo tempo? What comes to your mind? Tell me. Que a moda de lá é muito... Tipo, pra mim, tem a ver com a tradição deles e a cultura. Muito, porque a África é um continente cheio de culturas. Muito. Muito. Uma vez eu vi umas fotos, assim, de como seriam as princesas da Disney com roupas africanas. E aí, Naná? Como é que elas estavam vestidas? Pera, eu vou procurar aqui. Nossa, eu acho a moda de lá, tradicional, a cultura deles é muito linda, velho. É verdade. É muito lindo. Tipo, as cores vivas, elas realçam o tom de pele deles. É. Fica coisa muito linda. Muito linda, eu também acho. Fora que a combinação de cores, assim, elas se harmonizam de uma forma muito bacana, assim. Né? Ok, guys. As estampas são incríveis. Guys, do you have now a piece of paper? Do you have a piece of paper? Do you have color? Achei o que ainda aí queria mostrar. Achou? Quer compartilhar? É, peraí. Eu mandei pra ela. Quer compartilhar? Me coloca como host que eu consigo compartilhar. Tá. Depois você me coloca novamente, tá bom? Vai lá, Julinha. Compartilha aí as princesas da Disney vestidas de roupas africanas. É isso, Naná, que você tinha dito? É, né? Sim. Pronto, consegui me desmutar agora. Peraí, gente. Tá. Cadê? Tá aqui em cima. Aqui em cima. Esse vídeo? É. Ah, é um vídeo? Essa princesa aí, quem é? Quem seria essa princesa? Que lindo! Olha. Nossa, eu consegui ver qual que são todas, tipo, sabe? Nossa, que lindo! Ah, das meninas que eles vestiram, tipo, as princesas da Disney africana, só que versão africana? Sim. Ai, é muito lindo, eu achei tão fofo. Muito lindo! Eu acho que ficou mais bonito que o original. Tá agora. Muito legal, hein? Muito legal. Acabou, Julinha? É, acabou. Beleza. Deixa eu voltar pra você. É, volta pra mim. Tia, desculpa ter atrasado aqui. Eu tinha colocado o número errado no negócio. Ah, não. A Melissa também estava em outra live, né, Mel? Tem problema, não. Ok. Now, do you have a piece of paper?
Yes. Yeah? Do you have now colored pencils? Peraí que eu vou pegar. Você tem lápis de cor, gente? Não tô com lápis de cor, não. Não tem lápis de cor? Sim! Ah. Eu arrumei assim, ontem. Eu tenho, só que tá lá longe. Porque agora vocês vão precisar fazer pra mim. Eu quero ver, hein? Vai ter que ser uma coisa super rápida, tá? Take a piece of paper, pega um pedacinho de papel. Colored pencils, ok? Lápis de cor. And draw. E desenhe. And draw your interpretation of what African fashion is. Ok? Vocês vão pegar um pedacinho. Se vocês tiverem folha de papel A4, essas folhas branquinhas, melhor. Se não tiver, pode ser uma folhinha de caderno também. Tá bom? Vou ter que pegar de novo. Peraí. Vamos lá, hein? Um pedacinho de papel, todo mundo aí agora. Um pedacinho de papel. Tá? Um pedacinho de papel. Peguem lápis de cor. Se vocês tiverem. Se vocês não tiverem, não tem problema. Tá bom, filhos? Pedacinho de papel, lápis de cor. E desenhem. E desenhem rapidamente a sua interpretação sobre a moda africana. Ô, tia, você vai desenhar isso? Não. Vale pesquisar, tia? Ou tem que Mari. Aí, Mari. Mexeu com você agora, hein? Mariana, artista. Não, assim, todo mundo briga comigo quando eu faço qualquer coisinha de desenho na aula. Eu desenho um olho do livro porque eu já acabei a lição. Você tá desenhando, né, Mariana? Agora eu posso desenhar. Você tem seu caderninho. Mari, é bom que você pegue inspiração pra sua história. Você tem seu caderninho, Mari. Vamos lá, hein? Ai, pelo amor de Deus, deixa eu vou querer ver, hein, gente? Eu vou querer ver. Vocês têm alguns? Ô, Tietchan, você desenhar isso, não? Ah, Bia... Tite, é muito difícil desenhar esses trem aqui, dessa roupa dessas mulheres aqui. Não, olha aqui, não precisa desenhar nada que tem na magazine. Você vai desenhar um... Não, eu sei, mas na minha mente, a moda africana é meio que elas usam essas mulheres aqui da magazine, tem? Só que é muito difícil. Eu acho que é algo bem cheio de cor e tal. Eu também, na verdade... Eu acho muito chique. Eu vou ter pra desenhar. Quanto mais cor, melhor. Eu sou um fracasso em desenho, mas aí eu queria que vocês me mostrassem a sua interpretação do que é a moda africana. Cada um vai ter a sua interpretação. Eu estou aguardando aqui ansiosamente pelos desenhos de vocês. Eu espero que essas pessoas que estejam aí, ó, olhando para a minha cara, estejam fazendo. Vamos lá, hein? Agora, eu não tenho nem a referência da magazine. O que eu faço? Tá sem a magazine ainda, Mari? Pois é, né, tia? Pensa na forma que você imagina a África. Pensa. Então, eu já imaginei, eu já dei uma pesquisada. Ai, eu amo roupa nesse estilo, tá, gente? É muito, sabe, colorida, muito... É incrível. É perfeito. Melhor que as roupas americanas que a gente às vezes usa. Stetsonitians. United Staters! United Staters! Ok, guys? Bem rapidinho, não precisa ser nada cheio de detalhes. Wait, teacher, I'm finishing. Ah, ok, Naná. Rapidinho, tá? Já vou pedir que você mostre. Ok. Rafinha, Julinha. Mari tá fazendo, Mari? Ô, tia, eu tô fazendo primeiro a base do desenho, né? Senão... Não, Mari, sem detalhes. Já vou encerrar o tempo. Vixe, então foi triste. Você tem lápis de cor aí? Nossa senhora, eu tava pintando desenho agora. Tá tudo espalhado aqui. Vamos lá, hein? Qual é a... Tia, você vai fazer chamada de novo? Eu acho que precisa fazer chamada novamente. Deixa eu ver quantos participantes tem aqui. Eu tenho 28 participantes. Juntando os dois nonos, nós temos quanto?
30 e pouco. No A, eu tenho... Geralmente dá 31. 15. Eu tenho 15 no nono A. E no nono B, eu tenho... Ah, não, é porque continua. É porque continua aqui. Ao todo, seriam 39 menos 2. Não. Deixa eu ver. 15 no A. É... Geralmente dá 31 nas aulas, teacher. 31, né? Então, na verdade, hoje faltaram. Hoje faltaram o Danilo. Danilo, você chegou aí, Danilo? Não. Hoje faltou Danilo. Davi Mafra nunca assistiu a minha aula, nem ele, nem a Lara. Eles assistem aulas de outros professores, vocês sabem me dizer? Gente, eu acho que eles vêm depois no YouTube. Ah, eles vêm depois? Eu também acho. Desculpa. O Kaique também. Olha o Danilo, tia. Oi, tia, o Danilo tá aqui. Danilo, você chegou agora, meu amor? Sim, meu microfone tava desconectado. Fala alto, Dan, não tô te ouvindo. Ah, eu tava dormindo, aí eu cheguei agora, só que aí você perguntou se eu tava aqui e aí o meu microfone tava desligado. Não, é porque nós tivemos a aula das 8 horas também, entendeu, Dan? E você não tava. Ah, tá, entendi. Tite, eu terminei meu desenho. Ok. Deixa pra desenhar sapato também? Sapato? Ah, gente, eu só fiz um turbante bem colorido. Ah, é, gente? Uma coisa bem pequenininha. Vamos lá, hein? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Encerrado o tempo. Game over. Vamos lá? Professor, eu acho que você me deu a primeira aula. Vitinho, você chegou agora na aula? Eu cheguei na segunda aula. Eu cheguei na hora que tava falando da moda, que tava não sei o quê. Por que, hein, sujeito? É porque... Eu sou um menino desenhando, não tava conseguindo fazer nada. Não, pera aí um pouquinho, Enzo. O que, que você falou, Vitinho? Ô, tia, o computador dele tava atualizando do nada. É, o meu computador tava atualizando. E a gente tenta ser o que a gente consegue ser, né, professor? Eu não conseguia ser o que eu queria ser. Então, eu tava... Ô, tia, ele me mandou foto, ele nem sabia o que tava acontecendo, mas tava atualizando mesmo, tinha um tempão. E tava atualizando o computador. Eita! Ok. Alguém mais chegou agora, gente? Alguém mais chegou? Eu, tia. Ah, Malu, hein? Malu, sujeita, você tava onde, hein? Dormindo? Malu? É, tia, porque meu alarme despertou, aí eu desliguei, aí eu voltei a dormir sem querer. Que coisa boa. Sabe o que eu faço às vezes? Eu coloco o alarme para despertar num domingo, assim, que eu posso dormir, só para ter o prazer de ouvir tocar... Desligar e voltar a dormir. Ai, que delícia. Né? Eu, meu okay, alarme toca nos sábados, mas eu levanto de qualquer forma. Ok, guys. Pronto? Ô, teacher. Eu tô Arthur. Pintando. Ó, eu desenhei uma roupa aqui e pintei do jeito que eu acho que é, tá? Ok, não. É isso aí. Ó, não, eu coloco vale um monte lembra. De coisa. Arco-íris. Vale lembrar. Você vale pode lembrar. Esperar só mais um pouco, só para pintar? Vai, Rafinha, aqui, vai logo. Não pegou minha cara, não. Espera aí. Ó, vale lembrar que não tem certo ou errado. Vou fazer certo, vou fazer errado. E aí, a Jandessa pediu que vocês pegassem um pedacinho de papel, lápis coloridos, e que desenhassem a sua interpretação do que é a moda africana. Agora, se é ou se não é, não importa. É a sua interpretação sobre a moda africana, tá? É isso que é importante, que vocês deem a interpretação de vocês sobre o que seria a moda africana, tá? Importante. Importante que vocês deem a sua assinatura nessa interpretação aí. Tá bom, Davi? Você só faltou, Davi. Você faltou só, acho que terça-feira, Davi. Né, Davi?
Não, Davi, eu só falei que você só faltou terça-feira, eu acho. Que tem uma falta aqui no dia 11. Foi só isso que a tia Andressa falou, tá? Ok, guys? Ready? Calma, tô pedindo esse também. Gente, é pra mostrar? É, vamos, eu quero ver. Ok, vou mostrar o meu, peraí. Ok, vamos lá, hein? Bah, mostra aí a sua. Oh, você pintou, Bárbara? Não, né? Não. Ah, bacana, Bárbara. A Bárbara fez uma espécie de túnica com... É estampado, né, Bárbara? Yeah, beleza, it's a sun. Isso aí. It's a... Sun. Ok. Ah, é um sol? É uma estampa de sol? É isso? Isso aí, tem que desenhar muito bem, né? Muito bom. Só que você tem lápis de cor, Bárbara? Você quer que eu pinto? Eu queria que você pintasse. Tá bom, peraí. Naná, mostra a sua aí que já tá pronta. Teacher, como que eu mostro? Tá sem a câmera? Manda foto, amiga, que eu mostro. Beleza. Beleza, então. É, quem mais? Eu só vou terminar de pintar aqui. Ô, tia, eu não consegui fazer quase nada. Tá isso daqui. Eu não consegui, né, negociar as coisas. Mas você pintou, Enzo? Não, né? Não, eu só tava fazendo a primeira a parte dos negócios, aí depois eu ia fazer o resto. Então. Vamos lá. Mel? Fez, Mel? Felipe, fez? Não precisa marcar presença de novo, não, Lala, tá? É, Duda, escudeiro, fez? Fez, Dudinha? Teacher, eu não fiz, não. Não? É, Luísa, Luizinha Grilo, fez? Tia, não tenho esse talento, me desculpa, mas eu não... Ah, eu tentei, mas eu desisti. Poxa. Eu acho que eu gastei umas 6 páginas aqui, mas eu desisti. Ah, poxa! Grilo, você tem essa mania de jogar a árvore fora. Qual é a interpretação que vocês têm da moda africana? Eu queria ver. Mari, teacher, eu só pintando aqui. Calma, teacher, já tá acabando a estampa, pera. Tá. Danilo, fez? Ai, a minha ficou muito nada a ver. Arthur? Não? Porque, tipo, é a forma que eu imagino. Ô, teacher, pode pôr arco-íris, mas eu vou mostrar mesmo assim. Vai lá, deixa eu ver. Deixa eu virar aqui a câmera, porque... É porque minha câmera tá meio virada, tia. E quebrou em cima. Aqui, o que, mais... meu amor? Você pintou, Arthur? Ah, eu amei. Ah, olha lá, tá bonitinho, Arthur. Você pintou, é não, porque... né? Pintei. É porque tá meio queimado. Ah, tá muito clarinho, Arthur. Pinta mais eu forte. Eu amei, ficou muito massa. Então, Arthur desenha, hein? É, Malu, fez? Rafa, Turi, fez? Eu tô terminando de pintar. Tá. É, vamos lá. Duda Ramos, Vivi. Vivi tá terminando. Credo, né? Parece até sala de aula, teacher. É, tá vendo? E aí, Dani, fez? Ah, deixa eu ver a sua, Ana. Ana Clara. Deixa eu ver essa ver, Ana. Poxa. Deixa eu ver rapidinho. Ô, gente. Ah, Ana... Deixa eu ver. Teacher, eu pintei igual a minha cara, mas eu vou enviar pra Júlia pra ela mostrar. Tá bom. Não, pintar igual a cara é a definição do que eu tô aqui. Eu ainda errei estampa embaixo. Ai, que ódio. Vamos lá. Chile, fez, assim, tá horrível. Eu tô fazendo. Pera lá. Chile, fez. Eu tô com raiva. Tô fazendo, tô acabando já. Peraí. Vamos lá, galera, hein? Ah, eu Mariana, você acha que os estilistas... Nossa, eu gente... Um ar, eles pintam igual a cara, pra dar tempo. Gente, o da Inaia tá perfeito. Tá perfeito? Deixa eu ver. Ela sabe. Ah, Naná, hein? Olha! Dá pra Nossa, ver. Ele tá muito lindo. Ai, muito legal. É um. É um não tem, mas pegou minha cara. O que você colocou por cima, Naná? É tipo um blazer, assim, com uma calça largona. Nossa, tá. Amiga, tu tá afim de ir. Ficou lindo, Mari. Desfilar essas roupas.
Então, está aí. Ai, humilhou a minha casa. Gente, dá uma fashion week. Eu só tô mostrando aqui igual a Mari. Nossa, Mari, tá lindo! Mari, tá lindo. De novo, Mari. Deixa eu ver. Ó, Mari, hein? Isso aí. Bem estampado, bem colorido. Ó, da Rafa também. Bem estampado, bem colorido. Teacher, aí, I finished. Que bacana, gente. Eu terminei. Eu terminei, tia. Todos. Mostra aí. Cadê o seu? Calma aí, vou mostrar aqui. Deixa eu ver, Rafa, o seu. Ó, o Rafa. Rafa! Rafael, ele desenha bem demais. É menino. Muito garoto. De propósito, só pra estilista. Rafa. Estilista. Perdi minha caneta. Show de bola, Rafa. Amei. Ai, Rafa, amei. E aí, quem mais? Vai me mostrar. Vitinho, cadê o seu? Tia, você viu o meu? Vi. Show de bola. Cadê, Rafa? Mostra o seu de novo. Eu não vi, não. Cadê o seu, Vivi? Cadê? Vi, Rafinha, vi. Laranja bem colorido, tá? Show de bola. Cadê o seu, Vivi? Ah, não entendeu? Olha lá, você também desenha, ó. Era para vocês desenharem num pedacinho de papel a sua interpretação sobre a moda africana. Tá bom? Vamos lá, meus Nossa, amores. Nossa, no desespero eu peguei folha grossa. A Mari já tá querendo profissionalizar o negócio. Calma, Mari. Não, tia, um foi muito desespero. Eu não gosto de gastar folha grossa à toa porque eu uso pra aquarela, né? Aí, eu sei. Era só num pedacinho de papel. Né? Muito bom, gente. Triste é que eu fiz numa folha riscada, né? Aí fica umas linhas no meio do... Não, folha riscada não. Como a gente folha de achega. Como a gente tá tendo praticamente duas aulas seguidas, a nossa aula vai terminar também às 9h40, tá? Então, eu tenho aí 10 minutinhos, 8 minutinhos para a gente finalizar. Tá bom? Se alguém terminar aí, eu vou tocando a aula. Se alguém terminar, por favor, sinalizem, tá bom? Vivi, eu quero ver o seu, hein? Hein? Quero ver o seu. Elisa, tá fazendo, Elisa? Duda Ramos, tá fazendo? Então tá, se alguém terminar, me avisa aí. Então, enquanto vocês vão terminando, vão aqui respondendo a minha próxima pergunta. Do you think African fashion well known? Quer falar, Bia? Assim, well o quê? Well known. É bem conhecida, sim. Eu acredito que sim. Eu acho que ela tem uma influência muito grande. Tem, verdade. Depende da região. Na nossa moda. Uhum. É, na brasileira, sim. E vocês acham que a moda africana influencia na nossa? Ai, sim. Acho que sim, porque é bastante cor e... É, muitas cores, né? Eu acho muito lindo. Isso aí, eu também acho. Aliás, tem um... No verão, eu acho que é um auge. Ei, Xande! Tudo bom, Xande? Eu acho Vamos que lá. No verão é o auge, porque geralmente a gente gosta de usar muita cor, coisas que geralmente vêm dessa cultura. Por exemplo, os negócios na cabeça, sabe? Os turbantes, e coloca um negócio bem estampado, que eu acredito que foi muito baseado na moda deles, entendeu? Uhum. Aí a minha próxima pergunta é: Is African fashion the same all around the continent? Não. Is African fashion the same or they are different? They are different because there are different countries and different cultures. Yeah, like, I agree with you. Sei lá, tem gente que fala como se a África inteira fosse um país. Igual a gente que fala que a América Latina tem a mesma cultura e tal. Isso aí, a mesma Na América Latina só se fala espanhol, coisa do tipo. Deixa eu ver, Vivi. Cadê, Vivi? Mostra aí pra tia. Vamos lá, Vivi.
Só um segundo, teacher. Tá bom. Ó, oh, Vivi, hein? Ó, oh, ela desenhou a masculina também, né? Meu Deus. Olha! Que história muito fofa. Show de bola, Vivi. Amei também. Engraçado que vocês estão usando como base de cor o laranja, né? Eu acho que é uma cor que cai muito bem na pele preta. Muito lindo. Gente, laranja é a melhor cor de todas. É toda colorida, toda... Nossa, laranja é tudo. A cor negra, mulheres... O laranja realça muito. É, você exatamente. Já sombra. Sombras é o que eu mais gosto de ver. Laranja é a melhor coisa. É verdade, é verdade. Aliás, laranja é uma cor linda, né, gente? É uma cor, assim, bacana demais. É linda, alegre. Laranja e amarelo pintou, são Mel? Melhores cores. Pinta aí, Mel. Vamos lá. Enquanto vocês vão terminando aí o desenho, vão me respondendo. Então, vocês acham que a moda africana não é a mesma, né? Ah, pelo continente afora. Elas são diferentes, tá? Now, let's read the text and find out. Vamos ler o texto agora, gente. Vamos descobrir que moda é essa africana. Vamos ler o texto. Fashion in Africa. Eu tenho quais lugares aí da África, gente? Quais lugares eu tenho? África do Sul, Mali, Etiópia, Benin e Marrocos. Isso aí, tá? É, o que que o texto fala de Marrocos, gente? Qual é a característica, assim, da moda em Marrocos? Fala pra tia. Como é que são as estampas? É difícil de eu ler porque eu tô terminando meu desenho agora, tia. Me fala aí. Ó, eles têm... Ela é conhecida por sua... Por sua beleza... É conhecida por sua... tingida. Sabe quando a gente tinge um tecido? Isso que é dyed. Ele é conhecido por sua... Luísa Grilo sabe. Como, Naná? A Luísa Grilo sabe. Eu o quê, ela gente? Faz tie-dye. Ah, tá. Você faz, Lulu? Eu tento, né? É? Minha mãe faz. Fica lindo, isso, né? Muito obrigada. Então, ela em Marrocos está dizendo aí que ela é conhecida por seu... Por sua beleza, assim, tingida, tá? É, tecidos tingidos. É, tais como tais como o material azul, né, blue, ou índigo, índigo é um tipo de azul, gente, tá? É um azul escurão. É um azul bem escuro, é isso aí. Em Benin, diz aí, qual é a característica desse lugar aí, característica da moda desse lugar? Hã? Muito colorido. Como é que é lá? Formas? Geométricas. Isso, formas geométricas. É... Acho que Benin e Mali. África do Sul, gente. África do Sul. O que vocês conseguem identificar aí na África do Sul? Não tem muita estampa. Ai, mas achei mó bonito esse vestido. Brilhantes, coloridos. Ok. Fala de Nelson Mandela. Beleza. Na Etiópia, gente. Vocês sabem o que é embroidery? Bordado. É bordado. Tá? Puxa uma setinha nessa palavra aí. Lá no textinho da Etiópia. Puxe uma setinha na palavra embroidery, significa bordado. Tá lá na linha, na penúltima linha, tá? Embroidery, bordado, tá bom? Então, nós temos tecidos que são tingidos, tecidos que são bordados, nós temos tecidos que são
printados, printados, vocês entendem? Printados, né? Sim. E a gente vai exercitar isso aí, abrindo a worksheet, galera, abrindo a worksheet. Mas como são 9h40, vamos fazer o seguinte. Qual é a nossa próxima aula? É amanhã? Ah, não, é segunda, né? É segunda-feira. Não tem problema, não. Então, na nossa aula de segunda-feira, a gente vai começar com a worksheet 93. Tá bom? Deixa eu ver, Lala. Teacher, eu fiz a... Pera aí um pouquinho, Julinha. Deixa eu só ver o desenho da Lala. Lala desenha. Deixa eu ver, Lala. Ah, poxa! Que lindo! Lindo! Faltou só... Faltou só uma cor, hein? Uma corzitia. Pra poder alegrar seu desenho. Pra ver. Falta de novo. Tia, o meu eu fiz na pressa. Tá vendo? Com uma caneta preta muito ruim aqui no... Na mão, mas eu acho que dá pra mostrar mais ou menos. Não tá, não tá nem finalizado nem nada. Pinta o seu, tá, Lala? Tá lindo. Pinto. Nossa, isso é muito estilosa, ficou muito bonito. Meu ficou assim. Ai, olha, tem turbante tudo. Vendo, Chayne. Eu não terminei. Muito bom, muito bom. Chayne, Larissa. Show, preferida é essa. Arrasa demais. Ai, ela até fez um rosto, que lindo! Muito bom! Muito bom! Obrigada! Vai lá, pinta o seu, tá? Pinta o seu, porque vai ser segunda-feira. Tá bom? Beleza, então. E aí, gente, alguém mais quer mostrar antes da tia Andressa finalizar? Não? Então tá bom, ó. Bom final de semana, tá bom? Segunda-feira, se Deus quiser, a gente se vê, beleza? Quer mostrar, Mel? Nada de feio, Mel. Cada um tem seu estilo, Mel. Então tá bom. Have a nice weekend. Have a nice weekend too. Bye-bye. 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 Bye-bye.